ele dá continuidade. Vamos pegar o nosso relé e vamos ver se ele está bom. Basta nós colocarmos as duas ponteiras aqui, ó, e ela teria que marcar um valor de resistência e dar continuidade. Esse relé não está dando, logo, esse relé está avariado. Pode ser um motivo pelo qual sua geladeira parou de funcionar. O protetor térmico não é diferente também. Nós colocamos aqui nesse ponto uma ponteira, ó, e a outra neste ponto. Este deu continuidade, logo, este protetor térmico está bom. Se esse conjunto estivesse no refrigerador, o problema do seu refrigerador não entrar em funcionamento seria este relé. Bastaria trocar este relé por outro relé devidamente igual a esse, tá? Se possível, a gente sempre opta por comprar em casas especializadas de refrigeração ou mesmo na autorizada. Mas vejamos, vamos fazer o teste nessa geladeira que não estava funcionando. Como eu disse, nós temos aqui o relé e ele, olha, deu continuidade, inclusive marcou